Mais um aí, hein? Galera curtindo um alto e bom som. E o Lagartixa Branca tá por aí? Dizendo o Raizeiro tá mais pra lá, Bigó. Segundo Lagartixa Branca, 087, Bigão. O homem do amarelão, hein? Quem anda é ele, cê tá doido. O Barão original do GLN tá aí, hein?